Eles conseguem envenenar as malas de seus carros com... Opa! E aí, velho? Tudo bom? Como é que tá? Tudo bom, velho? Tudo bem mesmo, cara? Bem. Chega aí. Entra aí. Licença, vou tirar aqui o sapato só um minutinho. Tá, fica à vontade aí. Opa! Com licença, você tá aqui, cara. Tá? Dá licença aí. Dá aqui? Licença o quê, pô? Fica à vontade aí, senta aí, casa nossa. Foi tranquilão pra chegar aqui, cara? É, mais ou menos. Mano, vou te falar, que caxangão, hein, Daniel? Que isso, cara? Muito linda. A casa é bem ampla mesmo, é uma porra, casa muito boa. Muito maneira mesmo. E tu mora aqui sozinho? Não, mamãe e eu moramos aqui. Sua mãe? Pô, é. Legal, cara, gostei a muito. A casa é bem legal, cara, é uma casa bem grande. Aliás, vem cá que eu vou te mostrar os cômodos. Minha piscina, essa jacuzzi, 12 quartos, e aí tem 7 banheiros. Mas eu só contei 6, né? É porque o outro é do cachorro, você não viu, tá dando a casinha dele. Entendi. Banheiro do cachorro. Pô, cara, muito bacana mesmo. Mas aí, desliga essa televisão aí, cara. Vamos no cinema assistir o novo filme da Marvel. Vim aqui pra te chamar. Ah, o filme... Isso, porra, tá muito foda, cara. Tu vai gostar do que eu tô te falando. Vamos lá ver. Sabe o que é, Fabinho? Eu não sei nem como é que eu falo contigo, rapaz, mas é porque eu tô sem dinheiro nenhum. Sem dinheiro? Tá ruim o negócio até pra pegar ônibus, cara. Tá complicado. Tá, velho, tu pega ônibus? Pego. Pego 2, inclusive, daqui pro shopping. É mesmo? Sem tem que pegar 2 ônibus daqui pro shopping. Caraca, entendi. Mas se preocupa não, cara, porque eu tô com o carro aí. Qualquer coisa você vai carro. Comigo, pô. Aqui é caminho, tá tranquilo. Mas aí eu vou ter que rachar. Não precisa rachar, tá comigo, cara. É caminho, pô. Eu vou daqui pra lá, de lá é molinho, pô. De deixar aqui e vou pra casa. Ah, é? Bora. E aí pro cinema, né, que eu vou ter. Ah, que... mas se preocupa não, cara. O cinema tá 10 reaisinho só, mano. Promoção hoje tá molinho, por isso que eu vou hoje também. Mas não tem 10 reais. Não tem ideia. Cara, você me desculpa, cara, mas você mora numa casa desse tamanho, com 2 piscinas, jacuzzi, 6 banheiros. 7 banheiros, você não tem 10 reais pra ir no cinema. Ah, que isso, Daniel, tá mal contado, você não acredita, não. Não, cara, pode acreditar. Eu tô te falando, essa casa aqui, ela é toda feita dentro de um orçamento. Entendeu? Eu recebo um dinheiro que é certinho pra pagar conta de luz, conta de gás, conta de televisão, conta de internet, tudo. E aí, rapaz, no final do mês não me sobra nada, eu fico liso. Ah, cara, desculpa, cara, isso é caô, mano. Porra, eu vejo você sempre jogando o jogo mais novo que sai, lança o jogo hoje, amanhã você já tá jogando já. Isso é tudo na aba da conta do meu primo, cara. Ele compra os jogos e eu vou lá embaixo de graça. E o videogame? Minha tia que me deu. E o home theater? Minha ex-namorada. E essas roupas de marca que você usa? Toda semana você tá com uma diferente no Instagram? Eu só comprei uma, rapaz, mas é porque eu vou lá na loja, falo que não gostei e troco toda semana, entendeu? Já tô fazendo isso há 10 anos. Que isso, cara. Porra, até profissional, hein? Tá falando com ele mesmo. Pô, bom, cara, se você tá passando por essa situação, então não tem problema, mano. Você é meu amigo, eu quero ver o filme contigo, eu pago a sua. Não tem problema. Quero que tu vá no não. Cinema. Por quê? Jamais eu vou aceitar isso, pelo amor de Deus. Isso? Não. Daniel. Fabinho, não vou aceitar. Daniel, não tem, eu não quero ser um estorvo. Eu faço questão, você não é estorvo, você é meu amigo. Daniel, eu faço questão. Daniel, por favor, vou ficar triste. Por favor. Tem certeza? Claro, cara. Vambora, mano. Se arruma aí, vambora. Tá bom, eu vou aceitar. Pô, que bom, cara. Vou só pegar meu casaco, então? Claro, pega. Beleza. Lá. James, please, can you bring my jacket? Yes, sir. Obrigado. Mas vambora? Que porra é essa, cara? Ele tá dentro do orçamento, Fabinho. Nossa. Pô, vambora. Can you bring my jacket? Porra. Primeiramente, Diguidinho, seguramente você deve estar se perguntando, caraca, cadê o pós-crédito do vídeo? Então, o pós-crédito do vídeo vai ser isso aqui. E pra quem serve isso aqui hoje, Alan? Rapaz, isso aqui é pra anunciar a nossa agenda de shows do Primeiramente Comédia, que é a nossa peça de humor, rapaz. Então fica ligado que a gente nesse mês vai estar nessa cidade, estão passando aqui do lado, né, Maracujá? É exatamente. E a peça é um stand-up com personagem. Então se você curte o nosso trabalho, vai! Se você não mora perto e conhece alguém que mora perto, indica a peça que, ó, tá pica to fly. Tá bom, boladamente bolado.